Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz da Shein, que eu postei lá no Instagram. Se vocês queriam que eu mostrasse pra vocês, vocês falaram que sim. Tô com a cara amassada, tô com a cara amassada. Tô terminando de fazer umas coisas aqui em casa e já já mostro pra vocês. Mas vocês vão me acompanhar enquanto eu termino e depois eu mostro. Então, vem comigo. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack us if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in. I'm falling. The cityscape by night. Wanna catch in my photos. Uma pausa pro café. Café da tarde, gente. Eu fui trabalhar, eu fui maquiar. A minha bolsa tá até ali da maquiagem, mas não se preocupe, eu não tô enrolando vocês, não. Eu sei que vocês gostam de me acompanhar um pouquinho do dia a dia, e quando eu posto vídeo pequeno, vocês dizem, ai, vídeo tá passando muito... É, tem que ser vídeo mais longo. Então aguente, que daqui a pouco vocês vão ver o vídeo de rotina, viu? Vou comer uma bolachinha aqui, o café da tarde tem que ter, mana. Porque, ó... Se não ter café da tarde, não é de Deus. Uma bolachinha de leve... Boa. Um café. Bom. Bora lá, que agora eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei na Shein. Gente, a blogueira de vocês hoje não tá muito afim de se arrumar, não. Então, vocês já estão acostumados com essa cara aqui, né? Limpa. Então, é isso. Tá meio amassado, mas tudo bem. Primeiro item que eu quero mostrar pra vocês que eu comprei na Shein foi esse sapato. Gente, eu compro só naquela parte de promoção, promoção do dia, que eu vou colocar aqui pra vocês, ó. Nessa promoção aqui do dia, eu só compro aqui. Mana, tem promoção, eu tô lá. Aí eu consegui comprar esse sapato também, é rápido, gente. Quando tem esse sapato ou bolsa, é rápido que acaba. Olha... Olha esse sapato, gente! Eu tava muito afim desse sapato aqui. É, eu queria comprar muito, só que aqui em Belém tava meio carinho. E lá na Shein eu consegui comprar por R$47. Ficou muito bonito no meu pé. Vou colocar a foto aqui da modelo usando ele. E olha isso aqui, gente. E eu paguei R$47. E o meu número foi o 39. O 39 é o número de lá, que aqui o meu é 36. Paguei R$37, foi uma das minhas melhores compras da Shein. Até agora foi essa. Ainda tem mais coisas aqui, bora lá. Segundo item que eu comprei na Shein foi esse kit de meia. Eu tava precisando e eu paguei R$13. Olha aqui, veio um, dois, três, quatro, seis pares de meia por R$13. E olha que legal, cada par vem com detalhe aqui, tipo pera... Melancia, aqui ó, melancia, é figo, enfim, maçã verde, achei muito lindinha, eu comprei tudo branca, tá? Por que eu comprei tudo branca? Porque só tinha essa cor na promoção, então aproveitei e comprei branca. Próximo item, ah, isso daqui foi o meu pior item da Shein, foi esse daqui, vou dizer pra vocês por quê. É... Aqui, ó, eu vi lá que era um biquíni, eu pensei que era a parte de cima e de baixo, que tava por R$15. Aí quando chegou aqui, era só a parte de baixo. E nem deu em mim, ó. Triste realidade, vou botar a foto aqui pra vocês. Mas enfim, é o que tem pra hoje. Foi a minha pior compra, foi essa, mas eu vou dar um jeito de usar, porque nosso dinheiro não é o capim, né? Eu vou tentar até usar como, sabe o quê? Cropped, né? Que o povo usa agora sim. Não sei, mas vai ter que dar certo. Em nome de Jesus. Próximo item foi... Deixa eu ver aqui. Ah, eu vou mostrar por último. Ah, vou mostrar logo isso aqui pra vocês. Que foi os cintos que eu comprei na Shein. Que foi dois cintos por R$13, se eu não me engano. Ó, dois cintos. Vou mostrar pra vocês. E aqui.
Achei bem bonitinha a qualidade. Eu tenho até um que eu uso direto, gente. Olha aqui, dois cintos diferentes. Também comprei na promoção do dia. Aí eram os dois por R$ 13. Já aproveitei, né, mano? Porque não é toda vez que a gente pega uma promoção dessa. Aí, gente, eu também foi outra compra que eu fiz na promoção do dia que não deu muito certo. Foi esse contorno aqui. Eu vou tentar usar ele de outra forma, que foi essa maquiagem aqui, que é um contorno em bastão. O que aconteceu? Na hora de escolher a cor, eu escolhi a cor errada, porque esses produtos da China, eles são produtos mais cremosos, né? Enfim, aí ó, mas a embalagem é muito bonita, as embalagens de lá é muito bonita de maquiagem. Abrindo aqui, ó, tem a parte do contorno, só que é pra pele mais clarinha e é quase na cor da minha pele, dá pra usar até como base. E ó, é muito clarinho, não dá pra tonalidade pra usar como contorno. E no outro lado veio um pincel de esfumar o contorno. Achei bem legal, foi por isso que eu comprei. Mas infelizmente não deu na minha cor. Mas eu vou dar um jeito de usar de outra forma. Tá, agora o próximo item. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui que eu não me lembro, não. Foi a. Ah, gente, essa também foi uma das melhores compras que eu comprei. Eu vou colocar as fotinhas aqui, tá? E vou tentar. Vou colocar foto e vídeo de eu usando também. Ó, essa daqui foi três ou quatro camisas. Eu acho que foi quatro. Eu amo a Shein porque eles mandam as mercadorias muito embaladas assim. Gente, eles são perfeitos na embalagem. E olha, aqui. Cada camisa dessa veio embalada, ó. Essa daqui, meu Deus, é muito pequenininha agora que eu vi. E eu pedi P. Isso aqui vai ficar. É um cropped, na verdade, né? Agora que eu vim ver, gente. Ó. Ah, é muito pequenininho. Vai ficar um. Ah, isso aqui é aqui, ó. É um croppedzinho. Vou até experimentar aqui pra ver, porque eu achei muito pequeno. Ah, gente. É o mesmo tamanho que tava lá na modelo. Ó, é um croppedzinho mesmo. O tecido é bem gostosinho. Ele é um pouquinho transparente, mas dá pra você usar com sutiã. E amei, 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 amei. Eu comprei o rosa, comprei o cinza que veio e comprei aquele azul que eu mostrei pra vocês e também o branquinho. Foi os quatro que veio por 40 e pouco e alguma coisa. Enfim, essa foi as minhas compras da Shein que eu amei, simplesmente apaixonada. Não me arrependo, me arrependo sim. Me arrependo do biquíni, mas o resto eu amei todo, principalmente o sapato, foi um dos meus preferidos. Mas se vocês querem mais vídeos de comprinhas, comentem aqui. E, gente, eu vou conseguir um código pra vocês. Eu falei isso no primeiro vídeo, mas agora eu vou tentar conseguir um código pra vocês de desconto, quem quiser comprar lá. E muita gente pergunta se o site é confiável. O site é confiável, tá, gente? E se você quer comprar lá, compra na promoção do dia que tem opção lá. Eu vou mostrar pra vocês aqui a promoção do dia. É, que você pode ir lá no seu perfil, aí embaixo tem a oferta do dia, dá pra você comprar. Isso aí é muito mais em conta. Enfim, foi isso. Espero que vocês gostem. Desculpa pela cara, desculpa pela enrolação. Comentem aqui se vocês gostam desse tipo de vídeo. Um beijão, se inscrevam no canal, não deixe de deixar o seu like e comentar muito aqui. E é isso, um beijão.